Vou fazer natação. Oi, gente. Hoje estou aqui para fazer o vídeo. E eu tô aqui com o Júlia. E a gente tá aqui no food truck. Aqui pro food truck. Tem mais carrinhos, entendeu? Porque ela acabou de sair da natação. Já se inscreve aqui no canal aqui embaixo e já deixa o like. Like a leixo. Like a leixo. Vou lá. Eu vou assim. Like a leixo. Gente. Vamos lá seguir ela em Daniela. Não sei. Bora ver um gato preto. Por quê? Eu gosto de gato preto. Eu não. Não tem gato preto aqui. Não tem gato preto. Olha, criança ali. Parece que elas estão se beijando. As crianças estão se beijando. Boneco. Pizza. São gêmeas, as gêmeas biscuits. E ali sei o que é, mas tudo bem, eu vou mostrar. Oh, doida! Eu bato na bunda dela. Espera, olha aqui. Você não tá gravando? Você não tá gravando? E vão lá, me seguir lá no meu musical. Like Leite Show. Arroba na sua. Like Leite Show.